Tiazinha, tudo bom com vocês? Tia Nath está de volta para a gente rever algumas atividades e dar continuidade ao aprendizado que alcançamos até aqui, combinado? Hoje a Tia Nath trouxe dois numerais para a gente ver. O primeiro é o numeral 29. Esse número ele vai vir fechando a família do 20. Ele é o último numeral da família do 20. Logo depois dele, a gente vai ver uma outra família, tá? Então, o número 29, ele é composto pelo numeral 2 e o numeral 9. Vamos copiar o 29 aqui. E vocês vão me perguntar, Tia Nath, por que tem 5 quadradinhos de papel picado aí? Porque nós hoje vamos completar a quantidade. Se aqui nós temos 5 quadradinhos, a Tia Nath vai pedir que vocês desenhem o suficiente para chegar a 29. E como que será isso? A gente vai começar a contar a partir do número que vem depois do 5. Vou mostrar aqui o papelzinho para vocês e continuar a contagem, tá bom? Vamos lá. 1, 2, 3, 4, 5. Vamos continuar. 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28 e 29. Parei aí. Muito bem, meus amores, e é assim que deve ficar a nossa folhinha com vários quadradinhos, tá? Até chegar na quantidade 29. Depois disso, a gente vai para o próximo numeral. Como eu já disse, é iniciando uma nova família. A família do 30. Ó, 30. Começa com o numeral 3 e tem o número 0 ao lado. Esse é o número 30. Vamos copiar o 30 aqui em cima? 30. E depois dele vocês sabem que vão vir 31, 32, 33, mas isso a gente vai ver com calma, tá bom? Esse é o numeral 30. É o último numeral que a gente vai conhecer antes de entrar de férias. Então a gente vai fazer a quantidade do 30. Combinado? Vamos exercitar juntos? Nesse a gente vai desenhar bolinhas. Vamos lá? 1, 2, 3, 4, 5. 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Deixa eu ajeitar aqui que tá caindo. 16, 17, 18, 19, 20. 21, 22, 23, 24, 25. 26, 27, 28, 29, 30. Temos 30 bolinhas aqui na folhinha do 30. Essa é a quantidade correspondente a esse numeral, tá bom, galerinha? E agora eu trouxe uma atividade para vocês onde a gente vai completar essa atividade com os numerais que estão faltando. Só que eu não sou tão malvada assim. Botei os números aqui e a gente vai botar na ordem, ó. Aqui é o espaço para a gente fazer os numerais. É do 1 até o 30. O 1 e o 30 já estão aqui, então a gente vai preencher fileira por fileira. Vamos lá? Vamos lá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Ó, parei no 18. Vamos lá. 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29 e 30. E assim a gente faz a sequência do número 1 até o número 30, meus amores. Depois disso, gente, a tia trouxe uma nova atividade, uma nova proposta para vocês. Eu trouxe um formato, né, diferente. A gente chama esse formato de
cilíndrico, tá? Ele assim, ó, compridão, ele parece um cilindro, muito bem. Vou botar algumas coisas aqui no formato cilíndrico para vocês terem uma ideia, uma base. E eu vou pedir para você desenhar algo no seu dia a dia que tenha um formato cilíndrico, algo que você já tenha visto nesse formato, tá bom? Capricha e me manda essa atividade de volta que eu vou aguardar, combinado? Essas foram as atividades da semana. Espero que vocês descansem e curtam muito essa semaninha que vocês vão ter de recesso. E eu espero todo mundo aqui em agosto de volta, tá bom? Pra gente comemorar o Dia dos Pais e fazer muitas coisas legais, tá? Um beijão e eu vou ficar com saudades. Tchau, tchau!